Dessa vez eu pensei, quero aprender uma dança diferente. Mas que coisa horrível você tá botando minha aí na tela, Larissa. Eu tô no dente. Roda aí o VT aí, por favor, do eu aprendendo a dançar dança do vento com o Igor Kinashi. Eu amo isso. Peraí, vou fazer um A gente está aqui hoje com um professor de dança do ventre, gente. Homem, eu não sabia. Bom, vou te explicar então os passos que eu separei para nossa coreografia. Vamos trabalhar time de busto. Vamos alternar o ombro, frente e trás. Rapidinho. Então você vai posicionar a perna direita na frente. Eu vou levantar a minha crista ilíaca e vou sentar embaixo. Bom, vou passar uma mini sequência então, pra gente saber como usar esse passo na música. A gente vai começar com a perna direita posicionada na frente. Vou fazer uma acentuação embaixo com o quadril. Tac. Vou fazer um time com o peito. Tá, tá, tá. Agora eu vou transferir o meu peso pra perna direita. Vou colocar uma contração de glúteo e vou estender a minha perna. Ou seja, quando eu transferir, ó, eu estendo e contraio. Então eu vou fazer uma batidinha. Imagina que você vai fechar a porta da geladeira da sua casa e você tá cheia de coisa na mão. Aí a gente vai fechar com o bumbum. Ó, mais dicas então. Pensa que você é literalmente a mulher mais poderosa do mundo. Já é, mas reafirma isso. Cruza a perna esquerda na frente da direita e quando terminar o cabelo, abre bem esse peito. Volta plena, pleníssima. Isso, perfeito. Depois que a gente terminou plena aqui, nós vamos começar a fazer batidas para baixo com o quadril direito que está na frente. Ó. Um, dois, três, quatro. Para baixo, para baixo, para baixo, para baixo. Agora eu vou fazer duas ondulações pélvicas. Um, perdão, de troca. Dois. Ó, a ondulação é de cima para baixo. Ó. De cima para baixo. De cima para baixo. Exatamente. 1, 2, 3, 4, 1, 2. 1, 2, 3, 4, 1, 2. E agora a gente vai fazer shimmy, porém no eixo, no lugar. 1, 2, 3, 4, subo para peito. 5, 6, 7, 8. Então, começo somente o tremendo no quadril. Quando eu subir para o peito, o quadril para. Para o quadril, continua o peito. Tranquilo? Tá, vai lá, vamos lá. K-I-S-C-H-K-A-K-I-S-C-H-K-A. Olha, muito obrigada. Eu adorei. Foi o máximo. Foi um prazer pra mim. Eu sou um grande fã do seu trabalho. Toda vez que eu tô fora do Brasil pra dar workshop, eu sempre uso suas músicas do online. Dá pra dançar a dança do vento com música minha, é? Claro. Ai, babado. Então vamos marcar uma próxima pra fazer a minha música. Amei. Um beijo. Obrigado, um beijo. Eu não sei se eu aprendi muito bem isso não, mas eu vou ter que ensaiar aqui um pouco, pelo menos não passar tremenda vergonha. Não me julgue que eu só tive uma horinha de aula. Vamos lá.